Saudade, eu ando meio sumidinha, mas é para trazer novidade para vocês. Sejam bem-vindos, hoje a gente está gravando dentro do Centro de Capacitação de Porto Alegre, tá? É o lugar onde eu faço o atendimento direto para minhas clientinhas que ficam assistindo e na hora que eu estou no ar dizem: estou te assistindo, adoro esse tipo de retorno. E eu estou trazendo novidade para vocês. Tá? A Hagihara está se aprofundando muito e nesse segundo semestre vai ter grandes lançamentos, inclusive do método para a linha PET, que vai trabalhar com animais de pequeno e grande porte. Dentro do método Hagihara, hoje eu estou trazendo para vocês, para a gente desmistificar um pouquinho o detox, porque existe um detox iônico circulando no mercado, que retira metais pesados do organismo, que faz a troca da cor da água, que a gente não tem muito conhecimento ainda em cima disso. Eu estou trazendo o nosso detox. Ele foi criado exclusivamente agora para poder potencializar o que já tem sido feito. A gente desmistifica então o detox. Hoje a gente faz uma reorganização a nível atômico, molecular, celular, mitocondrial, potencializando o que a gente já faz com o toque bioeletroquântico, que vocês já me viram fazendo ar. Então, eu sempre falo para minhas clientes que é o momento que a gente brinca de avatar, em que a energia vai passar pela ponta dos meus dedos e essa energia que eu vou fazer o estímulo daquela musculatura que tá ficando com flacidez, aquela bochechinha que cai, né? Então, onde tem pitose, onde a gente vai trabalhar diretamente nela, fazendo aquele up, aquele lifting facial. Então, nós estamos lançando, além da linha que vai ser mostrada no ar, a linha ouro para rejuvenescimento. Ela é feita com ouro 24 quilates, é uma linha própria para o toque bioeletroquântico, que é aquele que os que já passaram pelas minhas mãos sabem que é muito gostoso de sentir, geralmente relaxam, acabam dormindo, e junto nós potencializamos através dos pés. Então, vamos tirar aquela ideia do detox iônico. Vamos pensar numa reorganização que vai fazer síntese de ATP, que vai recrutar todos aqueles neurotransmissores positivos, desde a melatonina, a citocina, a serotonina. Então, vai gerar uma consequência de uma melhora, tanto mental quanto corporal. Então, é algo muito prazeroso de sentir, porque é um pouquinho independente daquele detox que a gente faz com argiloterapia. Eu vou continuar fazendo normal em vocês, remineralizando todo o corpo, fazendo aquela biocompatibilidade que a gente é necessário para trabalhar com a horta molecular. Então, eu quero que vocês observem, utilizando o método Hagihara para a parte terapêutica, nós vamos utilizar até numa intensidade 6, porque mais que isso nós vamos gerar um outro tipo de atividade corporal, tá? Nós trabalhamos junto com a fototerapia e nisso nós podemos ir alterando as cores conforme o necessário que a nossa cliente está exigindo, ou ela tem que acalmar, ou ela tem que se energizar, ou qualquer tipo de necessidade realmente que tenha dentro da fototerapia, que a gente sabe as cores, aí nisso tudo a gente ensina no centro de capacitação, e a gente provoca uma sensação prazerosa. Por quê? A condutividade da água junto com sais minerais, com oligominerais, junto com uma argila conforme o necessário que o nosso cliente esteja exigindo naquele momento. E na água, ao invés de tu sentir de uma forma muito concentrada no pé, tu vai sentir de uma forma muito prazerosa que vai subindo pela panturrilha em direção ao joelho, conforme a intensidade que a gente coloca. Então, assim, enquanto nossa cliente está fazendo um tratamento facial, digamos que com um toque bioeletroquântico, deitadinha na maca, a gente pode fazer a colocação da bacia Fit Therapy.
e nós vamos potencializar aquele resultado final. Então, o medo de todo mundo, nossa, eletricidade dentro d'água, né? Vou morrer eletrocutada. Jamais. A sensação prazerosa, a desmistificação da sensibilidade, de tu sentir as correntes através da água, gente, é muito gostoso. Depois que tu faz, tu não quer parar. O Vitor tá aqui como exemplo, né? Com os pezinhos dentro da água, preocupado, porque eu tenho o dedinho nervoso. Quem me conhece sabe que eu vou subindo o potenciômetro aqui, mas como a gente quer algo terapêutico, algo relaxante, algo prazeroso, para centralizar toda essa parte a nível de mitocôndrias, é até a intensidade 6. Exatamente. Senão nós vamos gerar algum outro tipo. Nós podemos usar inclusive para fortalecimento muscular, se eu fizer uso dele com RGB, que é a nossa corrente diferenciada. O que eu peço, sim, é que vocês não percam a oportunidade realmente de sentir. E esse mês de agosto, eu quero fazer uma promoção com vocês. Eu fiz aniversário em julho, né? Tô mais velha, mais crocante. Mas o que eu quero é, para cada pacote fechado, vocês vão receber um detox com o Fit Therapy de cortesia. O aniversário é meu, mas quem ganha é vocês. Então é só ligar e fazer o agendamento, que eu vou mostrar para vocês o que é realmente trabalhar mente e corpo. É muito gostoso. Então, assim, a nível do Fit Therapy, só estou pela ligação de vocês, tá? A nível de lançamentos, Vitor, segura para mim, por favor. Pode mudar com tua analgesia. Nós temos linhas que estão sendo lançadas pela Hagihara. Este, por exemplo, é um booster, é uma linha corporal, ele derrete gordurinha. Eu vou enviar umas fotos novas, a Carmen vai mostrar no programa para vocês, de antes e depois das minhas clientes. Gente, é linha ouro, é linha prata, é linha cobre, todo com metais mesmo, com minerais. E principalmente com ouro 24, mas a linha corporal que está sendo lançada junto com toda uma linha complementar de colágeno e nutracêuticos, tá? É fenomenal. Vocês vão amar, vocês vão estar potencializando o home care, aquilo que eu faço aqui na maca com vocês, com manta térmica, com os produtos da Hagihara e principalmente com o novo lançamento, este booster. Então, ele vai, tanto que ele é tão concentrado que a gente pode diluir em até 3 vezes. E esse produto vai gerar resultados incríveis em questão de tônus muscular e redução de medidas. Eu vou mostrar depois, Leonel vai filmar, a linha ouro, que é uma linha toda complementar. Com mousse de limpeza, com esfoliante, ele tem uma água termal completamente diferenciada, é um soro com ouro 24 quilates, vitamina C concentrada, sérum concentrado e a máscara de ouro que realmente não tem igual. Então eu quero gravar este antes e depois ao vivo para que vocês vejam a técnica, assistam o procedimento e vejam o resultado imediato, que vai potencializar em 48 horas, assim como os produtos corporais. Toda a linha ortomolecular, ela vai potencializando e ela chega no ápice dela em 48 horas, principalmente a corporal. Por quê? Porque a gente gera microlesões, a gente faz com que haja um novo recrutamento de fibras brancas, fibras vermelhas para aquela região. Então forme-se novamente colágeno e elastina. Vocês não vão se arrepender. Então, meninas e meninos, porque estão vindo meninos aqui no meu espaço, adorando os resultados. Semana que vem eu vou mostrar novidades, tá? Novamente vou gravar aqui no Centro Técnico e eu vou mostrar então como funciona a linha ouro da Hagihara com toque bioeletroquântico e vou mostrar também um corporal para vocês. Eu aguardo vocês, aguardo a ligação e agradeço todo o carinho. Obrigada!